serviço que ela vai roupa bom, nossa roupa satisfatório para o fanático que chega e para cooperar conosco. E nosso serviço que o time também está contente com o torneio e não está pedindo para nós por Raciele outro ano, porque qual está a intenção. Você vai otorgar um reconhecimento na pessoa que o campeonato guarda dedicar, que está Miguel Martínez, já conheci para tu gente, para Miki. Está um dia pilar não de River Plate, assim, hopi para River Plate. Meu mestre hopi aprecio para a pessoa aqui como a conhecer desde como a dentro do mundo de futebol, botar o que mané na cabeça, botar aí a Miki com seu bus, com seu muito de River Plate, que é sua dedicação, tá hopi grande para o clube. Sim, a intenção tá que também vira tour aí a Copa aqui dedicada na Miki. E mané nossa bisa, nosso porvo de Raciele é um tique mais grande. E seguinte viaja, já com outro ano, River Plate, celebrando 70 anos de aniversário.